lá embaixo, no meio da reta. Fiscalização eletrônica de 50. Peraí. Vai. Valença, Santo Antônio de Jesus, e o nome desse lugar aqui mesmo é? Ainda não. Tancredo Neves. Perímetro urbano do lugarejo chamado Presidente Tancredo Neves. Uma vez eu fui tocaiado por bandido aqui de madrugada, amor. Foi nesse lugar aí, ó. Você tava comigo. Se lembra? Fizeram uma valeta na pista pra gente poder diminuir e assaltar a gente. E eu passei na valeta com tudo, tá lembrado? Tava de carro, galera. Não tava de moto, não. Aí danifiquei 3 pneus do carro, mas não parei não. Só fui mexer nesses pneus lá em Teixeira de Freitas, já chegando no Espírito Santo. É. O cara vagabundo ali, de madrugada, era uma época de muito, muito assalto. E fizeram essa tocaia. Tinham me prevenido que isso podia acontecer.
Veja isso, cara. Você viu aí, amor? Esses dois que passaram aí na moto agora aí, sem capacete, rasgando de cabo enrolado. É muita loucura, né? Parece uma 4 cilindros. Sei lá, talvez uma Hornet, não sei. Uma CB. Uma CBR 650. Passaram rasgando aí, vou ver se eu consigo na edição botar uma imagem desses caras aí sem o capacete, que passou tão rápido, talvez vocês não conseguiram ver. Mas é uma loucura, né? Alguém que tem motocicleta e conhece do comprimento biker, porque senão não faria isso aí não. Caminhão? Ah, porque a gente tá inclinado aí. Querida, que está acompanhando a gente no Instagram e tá querendo ver mais coisa do que só eu tô fazendo naqueles videozinhos, entendeu? Fotos, essas imagens que você fez aí, entendeu? Se você puder fazendo, pode fazer, porque a galera vai curtir. Ótimo.
galera, nós saímos de Itamaraju e inicialmente nós tínhamos uma parada programada em Gandu, mas aí a gente conversou e pensou na hipótese da gente chegar mais cedo em Salvador e aproveitar um pouquinho mais a luz do dia. Então nós resolvemos não fazer essa parada em Gandu e fazer um tiro longo, saindo de Itamaraju até Santo Antônio de Jesus, aí num tiro de mais ou menos 250 quilômetros. Mas é, a gente está percebendo aqui na prática que não foi uma boa ideia, porque realmente faz falta uma parada aí com seus 120, 130 quilômetros para dar uma esticada nas pernas e principalmente para aliviar a poupança. Mas daqui a pouco a gente vai chegar no nosso destino, mas realmente não foi uma boa ideia não. Já estamos chegando daqui a pouco, acredito, mas realmente melhor teria sido manter, né, a programação original. Mas vamos lá, vamos embora. Vocês percebem que apesar de ter a presença de muitas árvores aqui no entorno desse trecho aqui da BR-101 no sul aqui da Bahia, a topografia aqui já é um pouco diferente daquela região ali do entorno de Gandu, Itabuna. A gente já vai chegando aqui numa região mais plana, com mais retas, com curvas mais suaves,
E essa é uma característica dessa região. O que a gente está vendo aqui na realidade é o finalzinho aí dessa parte da Mata Atlântica que fica aqui na próximo à BR, né? Que daqui para frente, inclusive já para as bandas de Feira de Santana e antes de Feira, na região de Alagoinha, aquela região toda ali, tem muito plantio de florestas renováveis aí de eucalipto, né? Então tem realmente uma mudança, né? A Bahia é muito grande, né, galera? Quase 1000 quilômetros, com uma diversidade grande. Beleza? Vamos embora, galera! Daqui a pouco nós vamos esticar as pernas e refrigerar o traseiro, hein? Costa do Dendê, Morro de São Paulo. É aí que a galera gosta. Morro de São Paulo, você também consegue pegar a balsa para ir para Salvador pela ferryboat. É aí, ó. O acesso é esse aí, ó.